No dia 11 de julho de 1836, nasceu aqui em Campinas o maestro Antônio Carlos Gomes, compositor de O Guarani, sua maior obra musical. A ópera O Guarani foi uma das composições mais executadas na Europa, principalmente na Itália, berço dos maiores compositores daquela época, terra também que abrigou o maestro por muitos dos seus anos de vida. Não por acaso, foi a ópera O Guarani que inspirou nossos 12 guerreiros a fundarem o Guarani Futebol Clube, um dos maiores orgulhos de Campinas. 72 anos após o nascimento do maestro Carlos Gomes, no ano de 1911, um grupo de 12 meninos se reúne aqui no centro de Campinas, no que era conhecido então como Jardim Carlos Gomes. Esses meninos eram todos de origem humilde, na maioria filhos de operários ou até operários. E inspirados pela obra do maestro, resolveram dar ao clube que estavam formando, naquela época apenas um time de futebol, o nome de Guarani Futebol Clube. Seus nomes eram Ângelo Panatoni, Antônio De Luca, Miguel Greco, Júlio Palmieri, José Giardini, Pompeu De Vito, Romeu Antônio De Vito, Hernani Matalo, Vicente Matalo, Luiz Bertoni, José Treni e Alfredo Jabobi Seifert Jr. Depois de algumas reuniões entre eles, eles marcaram para o dia 1 de abril de 1911, naquilo que era conhecido como Jardim Carlos Gomes da época, hoje Praça Carlos Gomes, no centro de Campinas, a reunião derradeira, definitiva, aquela que marcaria o início da história do Guarani Futebol Clube. Em homenagem ao verde do gramado e a luminosidade do céu de um dia claro na cidade de Campinas, resolveram que a cor do uniforme do novo time seria verde e branco. Ficou determinado também nessa reunião que a partir do dia seguinte o Guarani seria oficialmente lançado. Portanto, dia 2 de abril de 1911, nasce o Guarani Futebol Clube. Começava ali a história de uma grande paixão, o Guarani Futebol Clube, orgulho maior da cidade de Campinas. Pouco depois, o Guarani ganha seu primeiro campo, um espaço cedido pela Prefeitura Municipal na Vila Industrial, onde seriam realizados os primeiros treinamentos e os primeiros matches. Esse era o começo do Guarani, o começo da história bugrina que aqui nós vamos repercutir e contar para vocês. Alguns anos depois, o Guarani começa a mandar os seus jogos no seu próprio estádio, o campo do Guarani Futebol Clube, conhecido como Pastinho, localizado na rua Baronesa Geraldo de Rezende, na Itapura, em Campinas. Ali, muitas de nossas conquistas no gramado foram atingidas. Até que, em 1949, acontece a maior delas até então. O Guarani vence o Jaboticabal e sobe para a primeira divisão do futebol paulista. Conquistado o acesso, chegava a hora de traçar novos planos, sonhar com coisas maiores, e o Guarani começa a projetar o seu novo estádio. Fica determinado que o Pastinho será vendido e que uma nova gleba será adquirida para a construção do que ficou depois conhecido por todos nós como Estádio Brinco de Ouro da Princesa, templo do futebol, local onde o sangue verde impera até hoje, a casa do Bugrino, local onde o Guarani é soberano, que hoje, sabidamente, é um dos maiores estádios de futebol do estado de São Paulo e do Brasil. Estádio Brinco de Ouro da Princesa. Monumento de concreto erguido em homenagem à nação bugrina. Agora sim. Direto no gol, Leão. O Leão dá um tapa. Está expulso, Leão. Cartão vermelho para o Leão. Deu um tapa na cabeça de Careca. Repare aí, Arnaldo expulsando o Leão. Gol. Escurinho pega a camisa de Leão e entra para o gol. 31 minutos, tempo corrido. Temos desconto. Pé direito de Zenon. É gol do Guarani. Zenon. O Escurinho faz e foi no campo certo. É o primeiro do Guarani, Zenon de pênalti. Repara outra vez, o Escurinho sai do lado esquerdo e é nesse canto exatamente que vai o chute de Zenon. Agora, Guarani 1, Palmeiras 0. No Brinco de Ouro, o Guarani conquistou sua glória máxima na história futebolística.
Em 1978, um time formado por jogadores na maioria desconhecidos e jovens, alguns oriundos das categorias de base, surpreende o mundo e se transforma simplesmente no campeão brasileiro de 1978. Era a conquista da Taça Brasil, similar ao campeonato nacional da época. Tinha que perder de 2 a 0 para não ser campeão. E quando fez este gol, assegurou o título. Chance do Guarani, vai sair o gol, Gilmar, ainda careca, pé direito. Gol do Guarani, careca! Abre o caminho para a conquista do título inédito em Campinas de campeão brasileiro, careca! Numa jogada de Bozó. E depois com um aproveitamento consciente, calmo, chutando rasante no canto direito. Um canto direito. Um Guarani, careca, 0 Palmeiras. Um gol que premiou o time e o jogador, que em qualquer momento estão sempre correndo e criando para tentar marcar. Acontece o que seria um gol de placa. Com uma campanha invejável, digna dos grandes campeões de todos os tempos, o Bugre escreve seu nome na história do futebol nacional e mundial. Hoje, passados 29 anos dessa conquista, o título de campeão brasileiro conquistado pelo Guarani em 1978 aumenta ainda mais a sua expressão no cenário futebolístico nacional, pois até hoje o Guarani é o único campeão brasileiro do interior. O único time a ostentar a estrela dourada com muito orgulho no seu peito. Guarani Futebol Clube, campeão brasileiro de 1978, maior clube de futebol do interior de todo o Brasil. Disputando depois a Taça Libertadores da América, chegando às semifinais, terminando competição na quarta colocação. Este é o momento maior da história do Guarani Futebol Clube.